Zarelli é o nosso supermercado, lugar de gente feliz. O melhor hortifruti da cidade é no Supermercado Zarelli. Confira algumas de nossas ofertas. Limão, R$ 1,99 o quilo no Ative e Pague. Batata, R$ 2,49 o quilo no Ative e Pague. Abacaxi, R$ 7,99 o quilo no Ative e Pague. Banana nanica, R$ 3,79 o quilo no Ative e Pague. Tomate, só R$ 4,98 o quilo no Ative e Pague. Maçã gala, R$ 9,90 o quilo no Ative e Pague. Repolho, R$ 2,99 o quilo no Ative e Pague. Uva Vitória ou Thompson bandeja 500 gramas, R$ 9,90 no Ative e Pague. Ofertas válidas do dia 3 ao dia 5 de março. Quer economizar? Venha para o melhor hortifruti. Venha para o Supermercado Zarelli. Zarelli Supermercado, feito só pra você. Zarelli é o nosso supermercado, lugar de gente feliz. O melhor hortifruti da cidade é no Supermercado Zarelli. Confira algumas de nossas ofertas. Limão, R$ 1,99 o quilo no Ative e Pague. Batata, R$ 2,49 o quilo no Ative e Pague. Abacaxi, R$ 7,99 o quilo no Ative e Pague. Banana nanica, R$ 3,79 o quilo no Ative e Pague. Tomate, só R$ 4,98 o quilo no Ative e Pague. Maçã gala, R$ 9,90 o quilo no Ative e Pague. Repolho, R$ 2,99 o quilo no Ative e Pague. Uva Vitória ou Thompson bandeja 500 gramas, R$ 9,90 no Ative e Pague. Ofertas válidas do dia 3 ao dia 5 de março. Quer economizar? Venha para o melhor hortifruti. Venha para o Supermercado Zarelli. Zarelli Supermercado, feito só pra você. Zarelli é o nosso supermercado, lugar de gente feliz. O melhor hortifruti da cidade é no Supermercado Zarelli. Confira algumas de nossas ofertas. Limão, R$ 1,99 o quilo no Ative e Pague. Batata, R$ 2,49 o quilo no Ative e Pague. Abacaxi, R$ 7,99 o quilo no Ative e Pague. Banana nanica, R$ 3,79 o quilo no Ative e Pague. Tomate, só R$ 4,98 o quilo no Ative e Pague. Maçã gala, R$ 9,90 o quilo no Ative e Pague. Repolho, R$ 2,99 o quilo no Ative e Pague. Uva Vitória ou Thompson bandeja 500 gramas, R$ 9,90 no Ative e Pague. Ofertas válidas do dia 3 ao dia 5 de março. Quer economizar? Venha para o melhor hortifruti. Venha para o Supermercado Zarelli. Zarelli Supermercado, feito só pra você.